abençoemos sempre. Emmanuel. Aquele que talvez consideres por inimigo, unicamente porque te não pode satisfazer as reclamações, será provavelmente uma criatura pressionada por exigências que nunca te abordaram as áreas de ação. O companheiro que se te afigura viciado, em vista dos hábitos infelizes a que se afeiçoa, até que se projetasse na sombra, terá sofrido tribulações para a travessia das quais é possível não disponhas ainda nem mesmo da metade das forças. O irmão que alijou a carga de compromissos que lhe competia em meio da estrada na qual jornadeias, haverá aguentado no mais íntimo da própria alma provas e conflitos que provavelmente até agora não conseguistes imaginar. O amigo que se te fez menos estimável à face do desespero a que se entregou, até que isso acontecesse, terá suportado empeços e sacrifícios que não pudeste perceber até hoje, em momento algum. A irmã que desistiu das obrigações a que se entrosava até um instante de semelhante deliberação, haverá tolerado angústias das quais é possível jamais tenha sofrido a mais ligeira mostra no coração. Abstenhamo-nos de julgar. Nosso ponto de vista ante os problemas dos outros, na maioria das vezes, pode ser apenas impertinência, descaridade, leviandade, constrição. Deixa que o amor te enriqueça e te ilumine o espírito de justiça. Diante daqueles que te pareçam caídos, silencia quando não possas auxiliar. Recorda que todos eles são igualmente nossos irmãos. E já que não sabemos até quando e até onde conseguiremos assegurar a própria resistência à frente das tentações, saibamos entregar as dificuldades alheias à bondade de Deus, cuja misericórdia cuidará delas, tanto quanto cuida e cuidará também das nossas.